Além da Matrix. Você acha que há uns 20 anos atrás o povo sonhava com o que nós sabemos hoje? Por exemplo, imagine um físico ou astrônomo de 20 anos atrás descobrindo que um buraco negro pode expelir matéria. Não sabia? Corre pra ver, nós temos um vídeo unicamente sobre isso, explicando por que esse fenômeno ocorre e muito mais coisas também. Ou imagine só, os pais da astronomia descobrindo que o ser humano um dia iria sair da Terra rumo à Lua ou a Marte. Imagine só o quão impressionados eles iriam ficar só de pensar que isso é possível. Pois bem, sem contar novas descobertas que a cada dia que passa estão mais perto de acontecer. É um pouco fora de contexto, mas até mesmo a criogenia se tornou uma realidade. Temos, por sinal, um vídeo no nosso canal em que explicamos como isso acontece e o quanto de dinheiro você vai precisar para voltar vivo daqui uns 1000 anos. Não esqueça de ver depois. Voltando ao assunto, tudo isso serve para mostrar para você que nós não estamos rumo à era de ouro da tecnologia, do saber humano e da astronomia, mas sim, nós já estamos nela. No vídeo de hoje, nós selecionamos algumas das notícias de 2017 até hoje que vão provar para você que sim, a era chegou e agora nem o céu é o nosso limite. Mas tem um porém, você precisa compartilhar com seus amigos esse vídeo e deixar o seu like, pois assim mais pessoas irão ter a percepção que a era de ouro chegou. Ou seja, a era de estar sempre além da Matrix é agora. Que nós estamos avançando cada vez mais na tecnologia, eu tenho certeza que você já sabe disso. Poxa, nem preciso citar que hoje nós temos tecnologia 5G, carros com direção automática, sim, você nem precisa mais dirigir, criogenização, técnicas e até mesmo internet via fibra ótica. É muita evolução, não é mesmo? Mas e a astronomia? No que ela mudou? Pois bem, no ano de 2017, há um bom tempo atrás, a USP participou de uma descoberta sobre as ondas gravitacionais em uma colisão com as estrelas de nêutrons. Mas antes de tudo, você sabe o que é uma onda gravitacional? Pois bem, elas são ondulações de natureza não eletromagnética, diferente do calor e da luz, por exemplo, emitidas em eventos de grande energia, como o impacto de dois buracos negros. Essa observação que ocorreu pela primeira vez, além de render um Nobel de Física a todos os envolvidos, apontou que Einstein estava certo mais uma vez, iniciando assim os estudos de uma nova área da astronomia. No mês de agosto de 2017, os observatórios LIGO e Virgo detectaram pela segunda vez as ondas gravitacionais. Só que dessa vez foi a colisão de duas estrelas de nêutrons, e não de buracos negros. Mas essa colisão de estrelas proporcionou uma energia massiva o suficiente para ser identificada. Ok, mas por que isso é tão importante? Além de ter sido identificada apenas pela segunda vez, esse resultado forma um objeto chamado quilonova, que devido ao seu decaimento radioativo, acaba formando novos elementos químicos, por exemplo, o ouro que nós encontramos aqui na Terra. E sabe o mais interessante? Devemos nos orgulhar porque foi um telescópio nacional que está localizado no Chile, nosso famoso T80 Sul, que realizou a fotografia disso. Mas vamos voltar um pouco mais nossa atenção ao presente. Compartilhamos esse fato com vocês apenas para mostrar que nossa tecnologia é boa, que nossa astronomia não é fraca e muito menos desatualizada. Nós acabamos por muitas vezes enobrecendo a conquista feita por outros países e acabamos esquecendo das nossas próprias. Então fica essa primeira notícia de algo que nós fizemos para que você veja que nós também estamos na era de ouro. Agora vamos falar sobre outras notícias que também apontam a evolução do mundo todo na área da astronomia. Algumas você já deve saber. Pense comigo, se em 2011 alguém afirmasse que iríamos ter ao mesmo tempo três países distintos, mas com missões espaciais semelhantes, com a missão de investigação e comunicação em Marte, você acha mesmo que acreditaria? Todos nós iríamos dizer que era fake news de certo. Isso porque em 2011, mesmo com algumas missões que envolviam Marte, estávamos como crianças, ainda lançando a sonda Curiosity, aquela sonda que tem como principal missão explorar a cratera mais famosa de Marte, a Gale, pela NASA.
Até aquela época, a Curiosity era a tecnologia mais inovadora, que só chegou a pousar em Marte em apenas agosto de 2012, um ano depois. E no mesmo ano, 2011, a NASA simplesmente lançou uma bomba na internet, fotos que apontaram que existiu água em Marte. 10 anos depois, nós tivemos a oportunidade de assistir em tempo real a atuação dos Estados Unidos, China e Emirados Árabes Unidos ao mesmo tempo com missões em Marte. Enquanto os Estados Unidos e a China estão preocupados em conhecer sobre o passado de Marte, como ele era antes e o que tornou Marte o que ele é hoje, tudo a partir dos vestígios que a água deixou, os Emirados Árabes estão focados em estudar e pesquisar sobre a atmosfera marciana. Além desses grandes nomes, apenas a Índia, a União Soviética e a Agência Espacial Europeia enviaram missões ao planeta. E é por isso que, segundo Larissa Santos, brasileira pesquisadora e professora no Centro de Gravitação e Cosmologia na Universidade de Yangzhou, na China, nós estamos na era de ouro dos experimentos astronômicos. Além disso, a nossa astrofísica e cosmóloga foi selecionada há 6 anos para atuar na Universidade de Ciência e Tecnologia da China, após ser formada em física pela Universidade de Brasília, a UNB, e passar por mais algumas especializações no INEP, em São Paulo, e também na Universidade de Roma, na Itália. Ela também destacou que nessa conquista espacial, todos os 3 países estão explorando Marte, o que possibilita encontrarmos respostas para antigas questões. Pois se você não se lembra, a Perseverance da NASA foi o primeiro robô que realmente vasculhou por evidências de vidas microbianas em Marte, devido ter pousado na cratera Jezero, onde haviam minerais que só são formados com a presença de água. Isso tudo explica Larissa. Além dele, Larissa realça a missão chinesa Tianwen-1, que entrou em órbita em fevereiro e pousou em 14 de maio, dando à China o título de segundo país a pousar um robô em Marte com sucesso. E também elogiou a missão dos Emirados Árabes Unidos, que investiga hoje as condições atmosféricas marcianas. Ainda nessa década, Larissa adiantou algumas coisas para nos deixar ansiosos e mostrou também sua expectativa em torno dessa missão da NASA com a Agência Espacial Europeia, que estão em busca das coletas feitas pelo Perseverance. Ela também explica que, se nós encontrássemos vida fora da Terra, seria a melhor descoberta da ciência, na opinião dela. Mas e você, o que acha disso? Coloca nos comentários como você iria reagir com essa notícia. Pois encontrar água em Marte, tudo bem. Mas a partir do momento que esse vestígio de água nos conduzir ao vestígio de vida, a maior descoberta começa aí. Ela também explica que os robôs que estão na superfície estão em busca justamente disso. Além disso, Larissa realçou outro grande marco da ciência mundial com o lançamento do telescópio James Webb, previsto para outubro deste ano. Ele deve captar imagens das estruturas mais antigas do universo. Acredita nisso? Imagina só encontrar algo mais antigo que os próprios pilares da criação. E quem diria que é uma brasileira que está neste lugar apontando tudo isso? Não disse que devemos comemorar nossas conquistas? Outro projeto que nossa brasileira está envolvida é o nosso telescópio ALI, que está sendo construído na China. Esse projeto ALI tem como foco investigar o universo primitivo, pesquisando o que é chamado de radiação cósmica de fundo, coisa que, segundo a Larissa, pode nos revelar informações sobre os primeiros instantes do universo. O estado mais caótico do universo está prestes a ser entendido, revelado e estudado, se tudo ocorrer como eles planejam. E adivinha só, nossa amiga Larissa trabalha também em uma iniciativa que tenta até hoje explicar o maior mistério da cosmologia moderna e também de todos os tempos, a energia escura. Ah, falando nisso, nós temos um vídeo no canal em que falamos sobre ela. Que tal dar uma olhada e entender um pouco mais sobre o porquê ela corresponde a 70% do universo? O link vai estar nesse vídeo mesmo. No geral, eles esperam revelar um pouco mais sobre a energia escura, pois nós não sabemos o que ela realmente é.
Sabemos apenas que ela provoca uma expansão acelerada do universo, o que diz que as galáxias estariam se afastando cada vez mais rápido uma das outras, o que leva a uma morte tragicamente fria, diz Larissa. E adivinha, nós também temos um vídeo no canal sobre isso, onde abordamos as mais diversas teorias sobre o fim do universo, e essa é uma delas. Corre para ver depois. Hashtag Maratona Além da Matrix. Hoje nossa amiga Larissa busca revelar todo o seu conhecimento nas redes sociais de forma prática e descomplicada, pois sabemos que todos esses assuntos são extremamente complexos e repletos de teorias e contradições uns com os outros. E aí, o que achou do vídeo de hoje? Além de levar o conhecimento para você, queremos pontuar algo que já estamos batendo na tecla há muito tempo. Nós temos inúmeros gênios e mentes brilhantes entre nós, apenas não os conhecemos ainda. E os que nós conhecemos, devemos elogiar e falar bem deles, pois são esses gênios e gênias que nos representam o mundo afora. Bom, leve isso para mais pessoas hoje. É muito importante que levemos os nossos e nossas estudiosas para além também, pois dessa forma todos nós estaremos sempre além da Matrix. Abraços!